Dan Everett with Xagabi. Oh, bye. Mm, bye. Mm, bye. Boyoui. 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 Oe. Oui. Oe. Oui. Boyou. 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 E vai tupé. E vai tupé. E vai tupé. E vai tupé. Piai. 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 E põe e a pisse. Nha pisse. E a pisse. Nha pisse. Não, pai. E ao pai? Não, pai. Ayase. Nhé. Ayase. Nhé. Agate. Agate. Ni ai. Ai. Ni ai. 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 Aiu. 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 E o gabagai? O gabagai. E o gabagai? O gabagai. Naga, Yaga. Naga. Mai. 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 Sal. Sal. Não. Sal. Não. Oi. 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 Uma barra puto. Uma barra puto. Uma barra puto.